Vamos partir pro rei sem nome, galerinha. Mais uma vitória dela aí. Mais outro boss derrotado. E vamos partir pro rei sem nome, galera. É, rei sem nome. Weaver do Dragão derrotado com ela. Essa personagem de terror aí. Que assombra, está assombrando os bosses do Dark Souls 3. A freira demoníaca, galera. A freira demoníaca. Bom, é isso aí, galera. Vambora, vamos partir para mais outro boss do jogo. E até lá a gente volta, beleza, galerinha? E fui!